Fala galera, meu canal do com vocês? mais vídeo aqui pro YouTube e bem. <laughs> eu vou fazer esse vídeo bem rápido aqui porque eu tenho que esclarecer uma parada aqui com vocês. Galera, <laughs> ao que parece, nunca existiu realmente um trailer oficial da saga do Pen na Netflix. Isso tudo, ao que parece? Não, ao que parece não, foi confirmado, né? Isso foi uma trollagem dos youtubers Vício Nerd, Pop Nerd, o Anderson Tenório, e também do Vale. Mano, eu vi esses quatro vídeos, velho. Você vê assim quatro youtubers que você usa assim como fonte de informação e confiável e vê eles trolando dessa maneira, cara. Você acredita, mano? Nossa cara. Caraca, brother, por um momento eu fiquei caramba doido, tipo, nossa, vai ter na luta dublado, dublado, nunca que imaginar isso. Mas, o é que parece, é só zoeira e a Netflix realmente não tá nem aí pra Naruto. Mano, eu vou deixar aí no link da descrição e também no comentário fixado a live deles que estão falando disso lá, mano. Foi mal pra vocês aí que eu fiz esse vídeo aí, vocês acreditaram, né? Mas enfim, acabou sendo uma grande trollagem no 1 de abril. Eu devia ter pensado nisso antes de postar o vídeo. Ai, mas é, infelizmente é isso que aconteceu. É, desculpa aí, deixa o like aí se você gostou do vídeo. E é isso, <laughs> compartilha esse vídeo aqui pra que ninguém mais seja enganado por esse pessoal, nossa velho, tantos youtubers grandes fazendo uma trollagem dessa, é difícil a gente não cair, mas basicamente é isso, obrigado por tudo, obrigado por ver até aqui e até a próxima.